Happy Thanksgiving! É isso aí! Ó, hoje eu tô fazendo um segundo bloco, muito feliz, muito obrigado a todos que estão conectados, obrigado a você que tá inscrito no Guia 1. Se você chegou agora e não é inscrito no nosso canal, seja muito bem-vindo. Aqui todo dia tem conteúdo automotivo e hoje, dia de ação de graça, eu tô aqui em Las Vegas para mostrar um pouco dos seminovos. Esse vídeo é um oferecimento dos nossos parceiros, todos aqueles que estão tornando isso viável e possível. Muito, muito, muito obrigado. Obrigado por entender que o digital é o futuro. Obrigado por acreditar, por apoiar e por tornar possível. A cada um de vocês, muito obrigado. A quem está chegando agora e é o primeiro vídeo com a gente, obrigado. Seja bem-vindo na plataforma. E não esquece, para não perder nada, ó, se inscreve agora. Tem um botãozinho aqui, ó, no canto direito. Inscrever-se, se inscreve, ativa o sininho, porque todo dia você vai ter uma novidade do Guia 1, o mais por menos sempre. Partiu agora? Eu vou falar dessa cor linda. Caraca, a Honda é demais, né? Se liga, Thiago, mas é marrom, é um cinza? Que louca! CR-V, a gringa, essa a gente tem no Brasil, fala muito nas versões que estão disponíveis na loja, inclusive. O mais legal é que no Brasil a gente só vê a versão Touring. Essa aqui não é a Touring, essa aqui é a versão EXL. Então na gringa você tem as versões de acesso e no Brasil só topo da gama. Tá vendo? Vamos dar um giro nela? Bom, essa aqui, se não me falha a memória, ainda é a cara antiga, versão 2018. Tá aí, ó. Grande abraço aqui pro meu amigo Wilson. Wilson, pro Máquina. Beijo grande pra Camila. Camila Leixo, lá da Honda XZ em Manaus. E os meus parceiros da Honda Forte São Paulo, Ceasa e Norte. Vambora! Vamos lá então, dar um giro, falar um pouquinho do que entrega essa com a configuração EXL. Tá aí, ó. Vamos aqui? Ó, então é legal mostrar isso, né? Eles deixam tudo, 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 todos os certificados. Aqui, ó, um 4 cilindros 1.5, 190 cavalos, que é a mesma plataforma que a gente tem, com preço sugerido de 33.900 doleta. E essa aqui tem o mesmo setup, exatamente aquele que a gente mostra aí no Brasil. E aqui é a versão XL, já traz teto solar de série. Civiqueira, olha aí o G10. Mamãe, hein? Louco. E esse aqui, galera, se eu não tiver errado, já é o Touring, porque ele tá todo montado aí, ó, full LED dianteiro, LED traseiro. Ó, é um 2017. Se tiver errado aí depois, te dá uma corrigidinha na parte de baixo aí na descrição do vídeo. Mas não, eu não tô errado não. Então ele tem lá o Lane Watch, full LED dianteiro. Aqui já não é, ele é halógeno no inferior. Tá vendo? As rodonas são de 17 polegadas. A geração era 2017 com essa roda. Tá vendo? Ó, Lane Watch, repetidor de seta, keyless entry go. Tá vendo aí, ó? Na traseira, aqui na gringa, ele já vem de série. A versão Touring aqui, ó, já traz de série essa assinatura como um aerofólio, né? No Brasil a gente viu algumas versões Sport com esse aerofólio. Isso é bacana também, que a Honda vai estar sempre mudando, né? Sempre colocando, mudando ano a ano a configuração dos seus carros. Tá vendo aí, ó? No retrovisor aqui, no botãozinho, você aperta na chave de seta e ele projeta lá na sua tela de 7 polegadas as informações que estariam no seu ponto cego. Bem bacana, bem legal. Então aqui já traz teto versão Touring. Touring 1.5 turbo. Aí a cavalaria é de 173 no Brasil. Eu não lembro especificamente o quanto vem no setup da gringa. Fechou? Cadê? Esse aqui tá sem... Não, tá aqui, ó. 27.984 doletas. É o preço sugerido. Então, às vezes a galera vai comparar, vou falar, então multiplica por 6, você tem o quanto vale o carro no Brasil, preço, né, sugerido. Fechou? Por isso que, às vezes, comparar até a tabela é bem difícil. Olha essa caranga, que cor é essa? Mamãe do céu, hein? Lindo, né? Aqui é a versão do Honda Accord e aqui é a versão do Honda Civic. Bom, vamos seguir no Accord, esse 2021 também, Honda certificado. Olha essa cor da grade. Que louco, ele é um... como um ouro velho. Ó, lindo, cara. Que nervoso. Mamãe do céu. Bonito demais, bonito demais, bonito demais. Aqui, gente, as rodas já mudam, né? A configuração, se não me falha a memória, é 18
Ou é 19? Deixa eu ver aqui. Aqui é 19, tio. 19 polegadas. Já com o Eagle Touring em um perfil mais baixinho. Bem mais baixinho. Top, né? Ó, aqui o Buyer's Guide. Falando como tá a configuração. Black Piano no retrovisor. Disco nas quatro, as rodonas de 19. E também aqui, ó, traz essa assinatura na traseira com esse aerokeep, esse aerofóliozinho aí, ó, top demais. E o Accord aqui tem configurações. Essa é a versão Sport, tá? Ele não traz anteninha Shark, ele não traz aqui as tech specs com a ficha técnica que eu queria mostrar para vocês. Mas vamos embora. Então vamos para o próximo, não dá para saber o preço dessa versão, que é a versão Sport. Ah, Thiago, muda. Olha lá, ali a gente já vê a versão que não é a Sport e aqui a Sport. Eu já vou comparar as duas para vocês e vamos ver. Não, ambas são Sport. Aqui a do meio é cara antiga, tá? E o que não é Sport tá ali, ó. Deve ser um XL. Eu já vou lá já. Vamos embora. Vamos aqui, ó, na versão antiga. Eu gosto, hein, cara. Esse carro é um visual legal. Acho que tem uma entrega boa também. Vamos dar um giro nele? Esse é um 2016. Geração anterior. Então esse é o antecessor. Ó. 2016 Accord Sedan CVT EX. Essa aqui é a versão EX 2.4 e esse é 4 cilindros, não é um 6ão, tá? $23.900. Top, né? Meu, bem legal, hein, cara? Top demais, top demais, top demais. Vamos lá pro próximo? Aqui, mais um Honda Accord e mais uma configuração Sport. Se a gente olhar para os dois, o branco e o pretinho, são exatamente semi-D. Ó, twins, gêmeos, não tem o que falar. Ah, ambos já tem aqui, ó, o radar para o Honda Sensing na parte inferior, LED na parte inferior dianteira, LED no bloco superior, 19 polegadas. Cara, é top, hein? Topzera, topzera. O inside do carro também é igual. A gente, infelizmente, com o filme não vai conseguir mostrar. Tem a traseirinha com aerofólio aqui, ó. Exatamente igual a outra. Só que aqui, como lá é branco no preto, aqui é preto no preto. Tá vendo? Não dá pra... não muda. É igual. E vamos ver se esse tá com a ficha técnica dele aqui. Olha lá, ó. 1.5 CVT, acredito eu que vem os mesmos 190 cavalos, 31 mil doletas, tá vendo? Top demais, né? Esse aqui, ó, tá com 31 mil milhas. Se você olhar, é mais ou menos, se você pegar aqui, 15 mil, né, 21, 15 mil por ano. A gente fala isso, a galera às vezes fala assim, ah, nada a ver, 20 mil onde? É só pegar aí a média nacional e multiplicar os carros que a gente tá mostrando agora. Ó, aqui 2020, tá vendo? Mesmo carro. Olha lá, ó. Ah, Thiago, o que muda então? É que aqui é a versão Sport e aqui é a versão XL. Também tem Honda Sensing, também tem o radar, porém já começa a mudar a configuração, ó. Rodas menores, aqui a gente fala em acho que 17. Calçada nos Hankook, Kinnerd GT. É, 17 polegadas, exatamente isso. Mesmo setup, suspensão, powertrain, aí não muda, tá? 1.4, 1.5, 4 cilindros com um turbo de 190 cavalinhas. Aqui, ó, 31.900 doletas. E esse com 14 mil milhas, ó. Tá vendo que é bem isso que eu falei? Quase 15 mil cravado. Se a gente pegar o outro que tinha 30, 2019, você vai multiplicar por 2, essa aí é a média. Ah, tinha preço? Não tinha. Peraí. Falei preço? Ah, falei, né? Eu tô ficando louco. 31.984 doletas. Liga não, vai ficando velho. É assim mesmo. Bom, vamos agora para mais uma geração exatamente igual, exatamente o mesmo carro. Não muda nada. A cor é igual. Esse aqui precisava dar uma polida direito. Ó, esse aqui é o LX, tá? Então, 2019 para 29 mil. Vamos ver qual era a configuração desse aqui do lado. Tá, 29 mil com 23, 24 mil milhas. Tá bem mais rodadinho esse aí. Esse tá mais judiado. A gente fala do preto para cuidar do carro. E ambos eu acho que são versão EX. Vamos dar uma olhada? Esse aqui é o LX. LX. Vamos voltar lá.
E esse aqui é o LX também. É isso aí. Tá vendo aí, ó? Se você depois você quiser congela aí, você vai ver que é exatamente, exatamente o mesmo carro, ó. Vou tentar aproximar ali, telinha flutuante, configuração nova aí, né? Bem legal. Nova pra gente no Brasil, aqui já tinha. Bom, e daqui pra lá são mais vários, vários e vários acordes. Olha esse azul. Pô, que louco, hein? Parece o azul Cosmos aí do Brasil, né? Olha lá, ó. Todos a mesma configuração. Vamos dar uma olhadinha nesse azul? Pra ver qual é que é, se tem aqui a ficha técnica dele. Qual a versão? Ah, eu sabia. Ó, legal isso, gente. Ambos parecem iguais, mas aqui já não é o LX. É o EX Turbo e $25 mil. E cadê? Ó, cadê a cor? Blue Obsidian Pearl. Então esse aqui é um azul perolizado. A gente não tem, acho que, o Obsidian aí, né? Acho que aí é só o azul Cosmos. Eu não lembro, cara. Depois eu vou perguntar pros nossos parceiros Honda. Mas top, hein? Então aqui, ó, configuração e diferenças. EX traz esse setup de roda. LX traz aquele setup de roda e não tem os faróis auxiliares. Aqui eu tenho mais auxiliar e mais roda diferente. Auxiliar e mais roda diferente. 2018 e mais o teto. Então vamos ver aqui se é o EX, se eu acertei. EX 1.5 2018. Aqui não tá falando da quilometragem, 29 mil doleta. Olha isso aqui, moleque. Nossa, chora boy. Olha lá. Chora, boizão. Mano do céu. Esse é um 2018. Nossa, mas tá muito louco esse. Roda diferente. Não sei, hein? Tô pra te dizer que altura diferente. Ó, gente. O que, que vocês acham? Né? Filmado lacradão. Vamos tentar dar um. Ó, esse é um 2.0 Touring. Ué. Lá era 1.5. Ah, agora já... Tô começando a pensar em uma outra parada. Que a gente deve ter, então, duas configurações. O 1.5 e o 2.0. Depois eu vou dar uma olhadinha no site da Honda e deixo aí nos comentários para vocês. Beleza? Qual é a diferença between aí entre os dois acordes. Fechou? Obrigado a todos. Muito obrigado à Honda. Obrigado aos parceiros. Aqui, aquela configuração de SUV. Agora sim, eu acho que esse aqui... Pra não errar o nome, eu vou dar uma olhadinha, porque eu confundi o Pilot com um outro. Olha que louco, que louco. Que coisa linda, linda, mamãe. Olha o tamanhão disso. Caraca, e essa roda, moleque? Aí, ó. Tio, 19 nada, tiozão, é 20. Mano, roda de 20, velho. Roda de 20, cara. 20 polegadas. Ó, Black Piano. Que louca essa grade também, hein? Ó, bonito, hein? Nossa, que louco esse setup. Frente no Black Piano, retrovisor no Black Piano, a barra do teto no Black Piano e todos os body packs também em Black. Bonito demais. Parabéns, Honda. Honda é Honda. Eu pago um pau. Não dá pra não pagar, né? Então, essa aqui já não é aquela que eu mostrei na frente. Essa aqui, gente, essa sim é a Pilot, que é o que eu tinha visto no ano em 2019. Olha que coisa linda, já mudou bastante o carro. Traseirona, o que vocês estão achando aí? Ó, oh, louca, hein? É um carro maior, né? Aqui eu tô pra dizer a vocês que é um 7 lugares. Tá vendo? Ó, ele tem lá a terceira fileira, a intermediária... E a dianteira, vamos ver lá dentro. Dá uma olhadinha, ó. Cluster novo, cara nova, né? Configuração nova. Top demais, hein, Honda? Manda pro Brasil. Vai lá, vamos bater de frente. Compass, tem mercado pra isso. Aqui, ó, a gente já vê algumas diferenças no setup do carro. Vocês estão vendo? Que visual louco, hein? Mano, mãe, olha isso, gente. Full LED. E aqui... É canhão de projeção. Lá é full LED. Não tem ficha técnica, então não dá pra falar. Lá era a versão Sport, certo? O modelo, então, de entrada, uma outra pegada, um outro apelo. E essa aqui é a versão top, a versão Touring.
Ó. Top, hein? Top demais. Top demais. Bom. Já mudaram o carro. E tem aquela outra lá na frente que eu queria mostrar. Ah, aí achei ela aqui. Aí, bebê. Ah, vocês estão aqui também, bebê. Aqui tem HRV, sim, tio. Olha lá. Hã? Honda HRV? Tem. Olha lá. Olha, oh, que louco, hein? Vou dar uma dica aí pro Brasil. Olha essa grade. Mano, olha essa grade. Que visual louco. Moleque, que é isso? Hã? E as rodas? Ah, Honda. Atualiza aí, meu. Ó. Body pack inteiro. Preto. Lateral. Frontal. E traseiro. Caramba. Aqui a versão Sport. Então eles devem ter uma configuração mais ou menos como o Sport pro que tem Civic. Civic, né? Que tem Sport só. Eles também trouxeram aqui para a Honda HRV. Aqui tem um outro carro muito louco que é difícil achar. Chama Honda CHR. É a versão coupé do HRV. Que louco, mano. Bem louco, hein? O que vocês estão achando, galera? Deixa nos comentários aí. Porque essa aqui surpreendeu. Até eu tô surpreso. Ó, vamos ver se é 17 como é no Brasil. Aqui não achei as medidas. É 18 polegadas. Aqui é uma polegada maior ainda. Mas esse body pack eu achei demais. Parabéns, Honda. E lá é a linha C também, né? Só que no modelo antigo. Tá aqui, ó. Usadinho. Não, aqui é zero, gente. É CRV 2022 1.5 4x2. Top, hein? $27.370. Ó, legal o carro, né? Vamos dar uma olhadinha na interna.